Por que a ferrovia não está sobre a fazenda dos invasores do território? As estradas de energia é para iluminar a cidade, não sei o quê, trazer aqui o quê. Tem vezes que eles cortam a nossa conta de luz porque não tem as condições de pagar. Quem que nós estamos beneficiando? Não, ele só está sobre posto aonde tem as casas dos quilombolas. É muito diferente como os aparatos eles funcionam para as comunidades quilombolas, para os povos indígenas, desqualificando sempre tudo o que se consegue produzir e como, mesmo você conseguindo produzir uma legislação muito séria em relação, por exemplo, aos empreendimentos, essa legislação ela não ganha eficácia. E nesses mecanismos o racismo ambiental ele está presente, ou seja, é na não possibilidade de valorar as coisas da mesma forma. E quando você acaba com a natureza, não pensa que é só a gente que está morrendo, não. Dentro das próprias aves, formiga, tucanguira, caba, todo esse tipo sofre. Nós chegamos numa etapa do capitalismo em que não apenas está em jogo extrair e explorar a mão de obra de povos não brancos, mas estamos numa fase em que o sistema precisa dos territórios desses povos para um processo de expansão e instrumentalização de dimensões da natureza que acabam configurando como processos altamente destrutivos dos modos de vida dessas populações e de seus espaços. É isso que se configura como uma nova modalidade do racismo. Um racismo que não apenas implica na destruição de dimensões de direito dessas populações, mas também de seu espaço, de seu meio ambiente. Eu saía e nós saímos saía daqui, era para pescar, era para andar por dentro do mato, quando chegava de tarde, vinha todo mundo com o bucho cheio. E hoje, não tem nada disso não. Acabaram. E a natureza ela está gritando. E quem está gritando nessa natureza somos nós próprios. Acabou a água que se tinha, que aqui hoje eles estão perfurando poço por cima de poço, e nós não precisávamos disso. A água era bem pertinha, acabaram com essa, a estrada acabou com isso tudo. E a estrada hoje está trazendo casa, é só a morte mesmo. Essa Santa Rosa nossa, ela foi dividida em 52 em 7 partes e a gente vive apenas em uma, né? Então essas 6 é que é o processo de regularização maior, é a retomada dessas 6 partes. Tem toda uma dificuldade dos grupos, né, quilombolas, indígenas, se constituírem como sujeitos de direitos. Que quando um quilombola é atropelado, por exemplo, numa rodovia, numa estrada de ferro, automaticamente é classificado como bêbado. É quando se impõe num protesto, classificado como aliciador, como aliciadora. Ou seja, uma série de classificações como perigosos, que deslegitimam de início a sua fala. Essa suspeita acaba fazendo com que o empreendimento avance, ele se aproveita disso para o empreendimento sempre avançar e esses grupos sempre estarem na retaguarda tentando afirmar esses direitos. E com esse momento, com esse processo de atraso que ocorre na consideração desses direitos, se acaba perdendo o território. O que você mitiga é o que sobrou de um território que já foi perdido. O governo chega e diz aqui, você não fica daqui. Vem essa duplicação aqui, tirando todo mundo agora. É mesmo se você faz uma casa e não poder morar nela. Então, para onde é que nós vamos? Então, não são sujeitos protegidos por um sistema de direito. São sujeitos a serem administrados. E administrar significa poder deslocar, poder excluir, poder banir, poder colocar sobre um processo de extermínio. Portanto, suas terras, de alguma forma, são terras de ninguém. Eu
Eu lembro de uma fala de uma agricultora que eu gostei, acho muito interessante, assim, porque estavam proibindo ela de produzir, né? Estavam eliminando a roça, mas ofereceram uma bolsa ambiental para ela. Aí ela disse assim, olha, querem me transformar num pobre. Eu não sou pobre, eu sou uma agricultora. Então é exatamente isso, é olhar para quem, para determinados grupos que produzem a sua vida com relativa autonomia e olhar para eles e classificar muitas vezes de pobreza. E aí num aspecto que a princípio pode aparecer até positivo, como dar algo, né? Dar um computador, dar uma casa, na verdade o que você está fazendo é tirando a autonomia desse grupo. Nós, enquanto quilombola, enquanto seres humanos, nós somos ricos demais. Nós cantamos, nós dançamos, nós confeccionamos, nós somos ricos. Agora somos empobrecidos demais. E quem trouxe foi esse maldito, que ele é do mal. Desenvolvimento. Então, nesse sentido, sobre um sistema que, para continuar se expandindo, precisa destituir sujeitos da condição de sujeitos de direitos, a situação é de guerra. E o que se paga posteriormente são compensações de guerra e não proteção de direitos. Estamos sendo expulsados daqui do Brasil, com tanto trabalho que nós já fizemos. O que está em volta é a vida do nosso povo. É a nossa Mãe Terra pedindo liberdade. E eu acredito muito na regularização fundiária dos nossos territórios quilombola, dos nossos territórios indígenas. Quando essa natureza se acaba, o que, que nós vamos fazer? Vamos se acabar também. A atuação da Defensoria Pública da União, sobretudo em âmbito coletivo, ela se depara cotidianamente com uma das principais faces do racismo ambiental. Aquela que relaciona grandes empreendimentos econômicos com comunidades tradicionais rurais, sobretudo com grupos quilombolas. O local de escolha desses grandes empreendimentos, por onde eles vão passar, a forma de se respeitar ou não a legislação ambiental e a legislação social, por exemplo, são duas maneiras de se pensar o racismo, como o racismo ambiental se desenvolve no nosso país. Escuta o samba que eu trouxe pra você. A ele eu trouxe, foi da escravidão. O meu quilombo é Santa Rosa dos Pretos. Ele nunca foi Santa Rosa do Barão.